Vamos jogar um pouquinho de Fortnite, minha primeira vez. Será que isso vai dar bom? Não. Moleque, eu sou noob total. Eu sou full noob gigante, tá bom? Então, ó, eu vou curtir aquele buraquinho quente ali, ó. Vamos tocar naquele buraco quente ali, ó. Como é que eu... Tá, o espaço instalou a asa delta, tá bom. Ah, agora eu entendi. Vou entrar naquela casa ali, vamos ver o que tem naquela casa ali. Corre com a marreta, danada. E aqui, tem um bagulho aqui dentro, hein. Tá, ok, munição. Tá, peguei uma arma aqui, ó. Se botar a cara, vai tomar, nego. Ah! Ih, caralho, já matei um! Que isso? Nossa, quebrei com a lapada só, moleque. O bagulho é doido demais. Ó, um grugrumelo. Ih, rapaz, grugrumelo, gostei, hein. Pega a madeira, miséria. Se eu apertar o quê? Muda? Muda, tá. Pra que serve esse pó que eu peguei? Pra encher vida? Deve ser, né? Surprise, motherfucker! Que é isso? Que doideira! Ih, adeus, nego! Fica aí tu, moro! Não tô nem aí. O cara veio de dronezinho, rapá! Que viagem é essa? Aqui o bagulho é doido, rapá. Aqui é jacaré, moro! Aqui é morador do rato molhado, neguinho. Bagulho de dronezinho? Não tinha dronezinho não, nego. Bagulho aqui é bagulho doido. Porra. Ai, tomou na caroça, neguinho. Passa mais tarde aí que aqui é jogador de Fortnite, rapá. Pega a porra toda, que se foda. Caralho. Não, pera, eu quero o rifle de assalto. Deixa essa merda aqui, talvez, né? Ah, agora sim, hein? Vem comigo. Ah, filha das puta! Ah, agora sim, hein? Mergulha, danada! Ai, caralho! Ué? Morri de quê? Ai, me matou de... Ai, me matou de sniper, né? Mandou a piruleta ninja ainda, entendi. Subiu no foguete, danada! Só, moleque, eu não sei nada desse jogo. Vambora, vambora! Bom, já tem uma arma aqui. Se der mole, eu dou tiro na boca. Caralho, como é que já tem um cara aqui me furando, mané? Que escroto, cara! Esse jogo é escroto, cara! Deixa ele embora. Ah tá, vou te dar esse mole. Surprise, motherfucker! Eita! Caralho! Que isso, mané? Caralho! Que doideira, moleque! O cara colou o bagulho na minha cara! Na minha cara, moleque! Caralho, mané! O bagulho estralou no meu nariz, moleque! Que doideira é essa? Ah, corre muito! Caralho! Que raiva, cara! Falta-me dedos! Caralho, caiu todo mundo aqui, nego! Pô, me deixa aqui, mané. Na moralzinha, rala peito aí. Ai!
Pô, eu dei tiro nele, cara. Eu dei tiro nele não, cara! Cai no teto da casa, igual os caras falarem. Vamos lá, vou cair no teto da casa igual vocês falarem nos comentários. Cai no teto, arrebenta pra baixo. Tem alguém aqui comigo? Eu tô sozinho, né? Ah, cara. Por que esse cara caiu antes, cara? Que deprê. Eita! Me dei bem. Que alegria. Vamos lá. Pega o baú que tem na casa, mas naquela casa... Ai, ai, ai. Não tem um modo de noob, não, mané? O maluco veio e eu morri, pô. Tá rolando aqui. Eu tô mó longe do bagulho que tem que ir, né, cara? Outra 12? Toma, seu merda! Ah, essa merda aí, foda-se. Não, bizu. Acho que é assim, né? Acho que sem bizu, né? E eu sei lá, porra! Achei você, filha da puta! Tá, eu vou beber isso aqui, né? A roxa ali deve ser bagulho doido, hein? Ah, vou trocar essa daqui por essa. Tomara que dê bom. Vambora. Ah, essa daqui é a tal da Scar, né, Playboy? Aí sim, hein? Bom, tô seguro aqui, né? Vou mandar o passinho do covardinho, né? Importante é... sem doideira. Sem doideira, nego. Vamos ficar aqui, moro? Passinho do covardinho. Vale a pena ficar aqui, bizu? Ih, caralho! Aí sim, hein? Por essa tu não esperava, né, bandido? Vou embora. Opa! Foda-se. Que houve? Ah! Fiquei em 14º, na outra eu fiquei... Nossa! Fim de puta, né, cara? Eu já fui melhor que da outra vez, que esse amigo vai morrer. Vamos ficar olhando aqui. Ih, neguinho, tu se fudeu, neguinho. Que isso? Ele quer morrer bonito? Pode ficar aqui dentro tranquilo? Que isso?